Trovão! Trovão! Daqui a pouco as novidades do Mercadão tem reforço apresentado no Palmeiras. E ainda hoje, a retrospectiva da Copa do Mundo. Vem, Trovão. Três times mais os torcedores brasileiros. Chorar. É evidente que esse brasileiro é o jogo mais triste que eu narrei, até porque foi o jogo mais triste da história do futebol brasileiro. Começou a tomar gol, um atrás do outro, quando chegou no quarto, começou a chorar.